Aleluia, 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 aleluia. aleluia, aleluia. aleluia, aleluia, aleluia. Abriram-se os céus e fez-se ouvir a voz. Eis meu filho muito amado, escutai-o todos vós. Aleluia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos: Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, João Batista pregava, dizendo: "Depois de mim virá alguém mais forte do que eu, Eu nem sou digno de me abaixar para desamarrar suas sandálias. Eu vos batizei com água, mas ele vos batizará com o Espírito Santo. Naqueles dias Jesus veio de Nazaré da Galileia e foi batizado por João no rio Jordão. E logo, ao sair da água, viu o céu se abrindo e o Espírito como pomba descer sobre ele. E do céu veio uma voz: Tu és o meu filho amado. Em ti ponho meu bem-querer Palavra da salvação Glória a Senhor aleluia, aleluia. Seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, a festa do batismo de Cristo é também uma manifestação da sua identidade. Domingo passado celebrávamos a Epifania do Senhor, a revelação de Jesus, ainda recém-nascido, mas como Salvador das Nações, figuradas pelos magos do Oriente que vieram com presentes a adorar o Senhor. Hoje o senhor já adulto, cerca de 30 anos, recebe o batismo de João Batista. O senhor não necessitava do batismo, porque ele não é pecador evidentemente, ele é o vencedor do pecado e da morte. Mas ele quis o batismo. Por dois motivos basicamente. Primeiro, porque no dia do seu batismo se revelaria a sua identidade. E segundo, porque assim entra em comunhão conosco com a nossa situação de pecadores. Ele que não tendo pecado, como diz São Paulo numa expressão muito forte, se fez pecado por nós. Claro que ele nunca pecou, ele é o vencedor do pecado e da morte, mas assumiu a nossa condição mortal igual nós em tudo menos no pecado. Diz São Marcos no texto que acabamos de ouvir, João Batista pregava dizendo: Depois de mim virá alguém mais forte do que eu. Eu nem sou digno de me abaixar e desamarrar suas sandálias. João Batista, o profeta, teve a missão de preparar o caminho do Senhor através de um batismo de conversão. É um dos aspectos do nosso batismo cristão, mas não único. Pelo pelo mergulho dos pecadores arrependidos nas águas do Rio Jordão, iniciava-se assim uma nova etapa para aquelas pessoas, deixando de lado o pecado e a injustiça. Mudava a sua atitude, portanto, como acolhida ao reino de Deus que vem. Mas João Batista faz uma observação muito importante: "Eu vos batizo com água, mas ele vos batizará com o Espírito Santo". O que significa isso? Se também o nosso ritual do batismo é com água, evidentemente. Não se trata aqui de uma explicação material, mas espiritual. Isto é, o batismo de João, um batismo de penitência, de preparação, que teve o seu valor. Mas o batismo cristão é o batismo no espírito, ou seja, nos torna semelhantes a Jesus. Jesus, o Cristo de Deus, ungido pelo Pai, Antes de todos os séculos, desde toda a eternidade, é aquele que está cheio do Espírito Santo. Ele é o Filho Eterno. O batismo cristão, o batismo de Jesus, nos torna filhos no Filho Jesus. Nos torna irmãos e irmãs entre nós. Nos torna participantes do povo de Deus. Abre para nós as portas do paraíso. Assegura-nos a graça. Possibilidade de viver a vida cristã de tal sorte que o batismo, nos tornando filhos de Deus, também apaga em nós todo e qualquer pecado. O batismo para nós não é uma realidade passada. Fui batizado, não sei quando. Não, é uma realidade presente que transforma o nosso ser. Eu sou batizado. Eu sou batizada. Quer dizer, eu fui mergulhado nas águas. Com Cristo, e das águas ressurgi com Cristo. Afoguei o pecado, a morte, e ressuscitei com Cristo. Tornei-me filho de Deus, filha de Deus em Jesus. O mergulho nas águas, e este é o sentido da palavra batismo, mergulho, significa a morte para o pecado e a ressurreição para uma vida nova. Por isso, o gesto mais antigo, batismal, é o gesto do mergulho. No entanto, por motivos práticos, a Igreja nos dá também a fonte batismal e se faz o batismo por aspersão, como certamente ocorreu também com o batismo de grandes multidões. Mas, mais importante do que o modo como é realizado, é a essência do batismo, isto é, nos torna filhos e filhas de Deus. É a porta de entrada da salvação. Muda não só o nosso agir, mas o nosso ser. Certamente que o batismo exige de nós também conversão, isto é, deixar que o Espírito Santo mude o nosso coração, volte o nosso coração ao Senhor. No texto de hoje, continua São Marcos: Jesus veio de Nazaré da Galiléia e foi batizado por João no Rio Jordão. Jesus, já adulto, na fila dos arrependidos, dos pecadores. Não que estivesse arrependido, não que fosse pecador de modo algum, mas unido profundamente a nós, ele esvaziou-se de si mesmo, como diz São Paulo, esvaziou-se da sua condição divina, e assumiu a nossa condição mortal para nos elevar consigo. Ao sair da água vi o céu se abrindo. O céu aberto é um dos pedidos das profecias de Isaías. Que o Senhor rasgue os céus e desça, nós cantamos isso no Advento. Com o batismo de Cristo, a revelação de quem é Ele, o céu se abre, quer dizer, Deus se dá a conhecer completamente a nós. O céu se abriu e o Espírito, como pomba, desce sobre Jesus. Ele é o Cristo de Deus, ele é o ungido de Deus, cheio do Espírito Santo. Nós também, no nosso batismo, recebemos. O dom do Espírito Santo. Aliás, o batismo e a crisma são inseparáveis. Às vezes, por motivo pastoral, nós separamos um do outro. Porém, a crisma e o batismo se complementam, digamos assim. Por quê? A crisma é o sacramento da plenitude do Espírito. Aquele que foi batizado se abre completamente à graça do Espírito. O sacramento do Crisma infunde na pessoa os sete dons do Espírito. Aquele que se tornou filho de Deus, filha de Deus, pelo batismo se torna agora também semelhante a Cristo, pela unção régia, pela unção profética, pela unção sacerdotal. Essas três missões são dimensões da nossa vida cristã. Pelo batismo nós nos tornamos parte do povo de sacerdotes do povo de reis e do povo de profetas, como sacerdotes, a missão de santificar, como reis, a missão de governar como Cristo, isso é servir, porque o maior entre vós, diz Jesus, é aquele que serve. E como profetas, a missão de ensinar em nome do Senhor. Somos o povo dos batizados, somos o povo cristão. Como disse o batismo, não é algo do passado, não. De vez em quando vem alguém procurar o batismo para a sua criança e é uma coisa boa, a pessoa é movida pelo Espírito. Mas a pessoa muitas vezes, isso acontece muito, ainda não compreende bem o que é o batismo. E não é que seja obrigado a compreender. Está aqui para aprendermos juntos esse conhecimento amoroso de Jesus. Mas o que eu queria dizer é o seguinte: a pessoa às vezes pergunta assim, tem mesmo que fazer o cursinho? Ô oh, meu Deus, diz o salmo, né? Minha alma tem sede de Deus, anseia pelos atos do Senhor. Então não é uma questão de cursinho, mas uma questão de amor a Jesus. E quem tem amor a Jesus quer crescer neste conhecimento de Jesus. Então seria mais de acordo com a nossa condição de quem anseia pelo batismo, de querer conhecer, de pedir o curso, curso aqui no sentido positivo, não é, não é uma coisa que se faz pro forma. Curso significa caminho, tanto que se diz o curso do rio, então, o caminho do rio. Mesma coisa para nós, o caminho cristão. Nós nos preparamos para não o batismo, mas para a vida cristã. O batismo é o início da vida cristã. Assim, queridos irmãos, que Deus se alegre conosco como se alegra com o seu filho Jesus. O Espírito, como pomba, desceu sobre Jesus. Evidentemente, o Espírito Santo não é uma pomba, mas uma representação do Espírito que, se, que significa a chegada ao porto da salvação, a terra da liberdade. A pomba simboliza, pois, o Espírito que nos dá a liberdade, o vento do Senhor do céu aberto vem a voz tu és o meu filho amado em ti ponho o meu bem querer Cristo é o filho amado de Deus é este filho amado que o Senhor nos entrega porque tanto amou o mundo que nos deu seu filho único para que todo que nele crer não pereça mas tenha a vida eterna já no testemunho de São Pedro hoje nos atos dos apóstolos ele diz: Estou compreendendo que Deus não faz distinção entre as pessoas. Entre os primeiros cristãos, ainda havia a mentalidade de que era preciso tornar-se judeu primeiro, para depois ser cristão. Eles tinham grande dificuldade de conviver com os que vinham do paganismo. Porém, por revelação do Espírito, Pedro entende que Deus não faz distinção. Entre as pessoas. Pelo contrário, ele aceita quem o teme e pratica a justiça, qualquer que seja a nação a que pertença. Deus enviou Sua palavra aos israelitas e lhes anunciou a boa nova da paz, por meio de Jesus Cristo, que é o Senhor de todos. Em seguida, ele recorda o que ouvimos no Evangelho. Vós sabeis o que aconteceu. Em toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo pregado por João, como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo. A palavra Cristo, quer dizer ungido. Messias, Cristo ungido, a mesma coisa. Jesus foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com poder. Andou por toda a parte fazendo bem, Curando a todos que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele. Assim Jesus inaugura o reino definitivo no meio de nós. Ele é o servo que entrega a sua vida por amor, Ele é o servo que alegra o coração do Pai, como profetizou Isaías hoje. Assim fala o Senhor: eis o meu servo, eu o recebo. Eis o meu eleito, nele se compraz minha alma, pus meu espírito sobre ele. Depois continua Isaías: Eu o tomei pela mão, o formei e o constituí como centro de aliança do povo e luz das nações. Na noite do Natal, nós escutávamos o profeta Isaías dizendo: o povo que andava nas trevas. Viu uma grande luz. Esta grande luz é Cristo, o Senhor. Ele é a luz do mundo, ele é a luz do Eterno Pai. Os vários símbolos que recebemos ou sinais na celebração do batismo, feito em etapas ou no mesmo dia, no caso de batismo de criança ainda pequena, expressam essas várias realidades do batismo. Convido você depois a refletir sobre esses símbolos tão importantes. Vamos comentar apenas dois. A água. A água indica o novo nascimento em Cristo. Nós somos gerados na água, no ventre de nossas mães, e somos regenerados, re regenerados nas águas do ventre espiritual de nossa mãe, que é a igreja. Portanto, as águas batismais são as águas do novo nascimento. Em Cristo. E o segundo símbolo, são vários, mas vamos nos ater a este: a luz. A primeira coisa que Deus criou é a luz. Nós, quando aceitamos o batismo em Cristo, saímos das trevas, da escuridão do pecado e somos iluminados por Cristo. Como nos atesta São Paulo na carta aos Romanos: Levanta-te, tu que dormes, e Cristo te iluminará. É por isso que no dia do batismo ou nas, nas celebrações do batismo recebemos a vela acesa, símbolo de Cristo, luz do mundo, e da nossa missão de sermos também com Jesus, sal da terra e luz do mundo. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.